Em menos de 48 horas, um posto de gasolina é assaltado duas vezes. Câmeras de segurança filmaram o exato momento em que bandidos violentos rendem funcionários e até clientes. Acompanhe. Quatro criminosos chegam em motos no posto. Eles rendem os frentistas. O motorista, que está em um carro parado, também é abordado. Agora, a câmera da loja de conveniências mostra os assaltantes invadindo o local. Repare que um cliente está com a carteira na mão. Quando vê os bandidos entrando, ele abandona a carteira no balcão. Usam a arma e vão direto no frentista. E depois já levam ele para dentro do estabelecimento ali, da loja de conveniência. Procuraram por cofre também lá dentro. A ação durou cerca de um minuto. Foi o tempo suficiente para os bandidos levarem todo o dinheiro do caixa. O posto sofreu um outro assalto em menos de 48 horas. O modo de agir dos criminosos foi parecido, o que leva a polícia a acreditar que são os mesmos assaltantes nos dois ataques. A princípio é a mesma quadrilha. São quatro ou cinco integrantes. Um deles, pelo menos, estava armado, como diz o relato aqui de uma das vítimas, que era um cliente do posto. E a gente já tem suspeitos. O que chamou a atenção da polícia é que o dono do posto não prestou ocorrência. Procurado por nossa equipe, o comerciante não quis gravar entrevista. Os funcionários também não foram autorizados a falar sobre os assaltos.